Bem-vindos à Casa da Cultura de Ilhavo. Durante o espetáculo, não é permitida a utilização de dispositivos eletrónicos. Por favor, mantenha a máscara colocada durante a permanência no espaço e, no final, permaneça no lugar e siga as orientações dos assistentes de sala. O 23 Milhas deseja-lhe um bom espetáculo.
obrigado. Boa noite, obrigado por terem vindo. É um prazer enorme estar aqui. Só algumas palavras. Uma delas é para explicar. Isto é um concerto de um trio que gravámos não há muito tempo um segundo disco, já tínhamos gravado um outro, que é com o Julián Arguelles e o Helga Norbakken na percussão. Acontece que a Noruega, isto é bom para nós não acharmos que é só com a Cuba Nusco que acontece, teve nos últimos tempos um pico enorme e fecharam, aquilo está terrível. E o Helga Norbakken soube já há duas semanas que não podia vir. Portanto, tivemos a sorte de haver um baterista tão bom e tão generoso que veio aprender a música toda em pouco tempo e eu acho que o fez de uma forma absolutamente incrível. João Pereira na bateria. Pronto, o primeiro tema que tocámos chama-se Mãos na Parede e o próximo chama-se Jerome. Quer dizer cinco em... não sei o que se fala no Senegal. Eu não sei como é que chama a língua, eu sei que não é senegalês. Mas pronto, é isso. Thank you.
Este tema chama-se Triple Ripple e é do Julian Arbelas. Julian. The Three J's. O Triple Ripple é outro, não é? The Three J's. And actually our musicians. Yeah, John Taylor, John Sermon and John Christensen. Thank you.
este tema que acabamos de tocar é meu, chama-se Silêncio, e o próximo é também meu e chama-se Quem Já Solta. Não, vou ser preciso com o género. É que eu tenho duas cadelas, portanto. Que é a cadela? Mas eu acho que pronto, acho que cães à solta era uma coisa assim mais global. Todos os cães do mundo.
Este tema chama-se Da Graciela e é do Julian e do Helga Norbakken. E o próximo chama-se Singla e é do Julian. Thank you.
Muito obrigado. Vamos tocar a última. Isto há horários exigentes. Não, mas pronto, vamos. Vamos tocar a última. Este último tema que tocámos é do Julian e este sim é o Triple Ripple. E vamos acabar com um tema meu que se chama Jamrek, que quer dizer. Que é tipo. Não, espero que estejam bem. É um cumprimento de, também na tal língua. Não, eu expliquei que o Helga Norbakken vai muito estudar percussão para lá e pronto, ele disse: ah, isto pode ser numa língua que se fala lá, que soa-me lindamente, e achei ótimo. Muito obrigado por terem vindo. Thank you.
percussão, João Pereira. Saxofone tenor e soprano, Júlio Narguelha. Eu sou amado, Luzinho. Muito obrigado. Obrigada por terem estado connosco.